story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Oi, meus amores, aqui é a Fabi Fashion Mix pelo mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje eu vou responder uma das perguntas que eu recebo com muita frequência. Fabi, cadê as pessoas? Eu não enxergo ninguém na rua, cadê esse povo? Então, vem comigo. Primeiramente, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Se você é novo por aqui, se você é nova por aqui, eu te convido com muito carinho. Fiquem aqui com a gente, se inscrevam no canal, ativem o sininho para vocês não perderem mais nenhum vídeo e também deixem o seu like, meus amores, deixem o seu gostei. Então, no vídeo de hoje, nós vamos conversar sobre os austríacos, sobre o jeito austríaco. Eu recebi uma mensagem do Pedro, ele escreveu o seguinte: Fabi, lindas paisagens, mas os moradores, não vejo ninguém. Isso me deixa triste. Então, assim, realmente isso é algo que choca muito a nossa realidade brasileira. Os brasileiros que chegam aqui na Áustria, isso é algo que realmente também no início me chocava bastante. Eu andava pelas ruas e assim, você às vezes não enxerga quase ninguém. Parece que realmente os austríacos, eles se escondem. E outra coisa que eu quero falar para vocês, muitas vezes eu estou num lugar gravando, eu entro num vilarejo, faço uma gravação e eu encontro pessoas e eu não filmo essas pessoas, eu não mostro as pessoas aqui muito em vídeo. Por quê? Porque os austríacos, eles não gostam. Eles detestam que você filma eles ou que você faz uma foto e eles aparecem. Eles não gostam, eles realmente se importam muito com a imagem deles. Então não é igual no Brasil, que você pode entrar num mercado filmando, ou você pode entrar numa padaria, filmando aquela padaria, e as pessoas não se importam, as pessoas que estão ali dentro, muitas vezes tomando um café, são poucas delas que realmente se importam. Ah, se eu aparecer no vídeo, não tem problema, tô aqui tomando meu café, tá tudo certo, deixa aquela pessoa fazer o trabalho dela. E aqui na Áustria não é assim. Se eu vou até uma panificadora aqui na Áustria, e eu entrar com a câmera filmando, a primeira coisa que aquela pessoa que está trabalhando ali, ela vai dizer: o que que você está fazendo? Por que que você está filmando? Para quem que são essas imagens? Não pode filmar. Então, assim, eu não posso mostrar muita coisa também para vocês. Tem coisas que realmente eu gostaria de mostrar muito mais para vocês. As escolas aqui, realmente as creches, mas eu não posso. E, gente, dá maior do perrengue. Então, muitas vezes, eu estou em lugares e eu evito de mostrar as pessoas aqui para vocês em filmagens. Mas, claro, se eu estou andando, por exemplo, aqui na rua, estou aí andando com a câmera, vem alguém de frente, muitas vezes vocês enxergam essas pessoas vindo. Mas eu também evito, porque eles não gostam. Gente, já aconteceu situações que realmente aquela pessoa me perguntou: por que que você está filmando a minha casa? Eu não gosto que você filme a minha casa. Eu não quero que você filme. Você precisa deletar as fotos, você precisa excluir o vídeo para você não ter problema, se você não quer entrar numa confusão aqui na Áustria. É claro, se você vai, por exemplo, num castelo, aonde é um ponto turístico, aonde realmente tem muitas pessoas, muitos turistas, pessoas fotografando, pessoas filmando, ali não vai ter problema se as pessoas vão aparecer no seu vídeo, porque elas sabem que realmente ali é um ponto turístico. Agora, se você vai no mercado aqui, ou se você, por exemplo, andar num Dorf, e você passar na frente de uma casa e ali mora uma família austríaca e eles justo estão ali fora e você filma a casa deles, eles vêm na hora te perguntar: o que que você está fazendo? Por que que você está filmando a minha casa? Então eles são muito reservados
E eles não curtem isso, eles não gostam. Então eu já falei aqui para vocês em outros vídeos que os austríacos, eles são bem reservados, eles são pessoas que realmente eles são mais fechados. Não é que eles não fazem amizade com nós brasileiros, eles até fazem amizade com nós, mas não é assim do hoje para amanhã. As coisas acontecem, mas elas acontecem mais lentas do que no Brasil. Aqui não é assim, você conhece uma pessoa hoje e você tem uma companhia para ir com essa mesma pessoa amanhã ou semana que vem num barzinho, numa cafeteria ou fazer uma caminhada. Eles não são assim, eles não te dão tanta abertura. Então eles fazem amizade com você, mas eles vão indo aos poucos. Por isso também que os austríacos, eles não são de se frustrar tanto nas amizades, nos relacionamentos. Por quê? Porque eles vão indo aos poucos. Isso faz parte da cultura deles, do jeito deles. Nós, brasileiros, a gente já é um povo mais aberto, mais falador. A gente faz mais amizade, a gente gosta, né, de estar com as pessoas, conversar. Muitas pessoas, elas realmente já abrem a vida. Elas já falam, né, do seu relacionamento, dos seus filhos, da sogra, do sogro, dos vizinhos. Então, assim, a gente é muito mais falador. Eles são mais de observar, de ficar observando, eles gostam do silêncio, eles gostam de ir nos parques e ficar assim no silêncio, observando tudo. Eles conversam, mas muito mais quietinhos. Então, assim, eles são diferentes do que nós. E por isso também, aqui na Áustria, as pessoas, elas são mais reservadas. Muitas vezes você caminha pelas ruas e também você não enxerga tantas pessoas, justamente por causa do nosso clima também. Olha só. Temos muita neve ainda nas montanhas, já estamos oficialmente na primavera, mas os dias ainda são bem gelados e são muitos os dias igual hoje, aonde realmente é um dia fresquinho, gelado, então as pessoas, elas não ficam fora, elas ficam dentro de casa. É muito diferente do que no Brasil, por quê? Por causa do clima. No Brasil, principalmente as pessoas do sul, do Paraná, do Mato Grosso, elas são de ficar mais fora, sentado fora, na área, no quintal, né, gente? Nós somos pessoas que a gente gosta de ficar sentado fora, embaixo das árvores, a gente curte mais isso. E os europeus, eles não, eles curtem mais dentro de casa e realmente eles gostam demais de curtir o quintal de casa, mas o fundo da casa. Os fundos da casa, ali é o cantinho deles. Ali eles realmente ajeitam o quintal, colocam flores, colocam piscina. Eles curtem aquele cantinho ali nos fundos. Ali eles fazem muitas vezes fogo. Eu, inclusive, vou virar a câmera e mostrar pra vocês aqui do lado da minha casa. Essa casa aqui da minha vizinha. Na frente, ela tem uma área muito bonita, mas eu nunca vejo ela sentada nessa área. Mas aqui nos fundos, eu enxergo muito ela sentada ali. Tem uma piscina que está coberta, mas eu vou mostrar ela para vocês entenderem realmente por que as pessoas não aparecem tanto nos vídeos. Porque realmente muitas vezes eu ando nas ruas e parece assim um deserto. E isso é algo que realmente acontece aqui. É algo que realmente, assim é a realidade da Áustria. Muitas vezes você vai para uma caminhada, você vai andar na rua e parece assim que você não enxerga mais ninguém, que é só você e Deus. Às vezes em quando passa um ciclista ou passa alguém caminhando, correndo, ou alguém que está passeando com os cachorros, mas é diferente que no Brasil. E aquelas pessoas que passam por você, elas o máximo, elas falam hallo, elas te cumprimentam e é isso. No Brasil as pessoas já, nossa, elas às vezes nem te conhecem, mas elas param, elas conversam com você ou começam de falar alguma coisa do clima ou perguntam alguma informação e já fazem amizade. E aqui não, eles são fechados, eles são reservados, mas algo que eu quero falar para vocês que os austríacos, eles são pessoas maravilhosas e quando você realmente tiver um amigo austríaco, cultiva amizade porque ela é verdadeira e ela é maravilhosa. São amizades que realmente são duráveis. Por quê? Porque elas vão indo aos pouquinhos, não é aquela coisa de hoje para amanhã, já levo para minha casa, já vou tomar um café, já chamo para ir ali, chamo para ir lá. As coisas aqui não funcionam assim. Então, no início, isso para mim foi um choque, isso para mim realmente me deixou assim também, me dava um vazio dentro de mim, porque eu saía para a rua e eu sentia falta, né? Conversar com alguém, eu queria conversar com alguém e muitas vezes não tinha ninguém, só tinha
o meu Jesus amado, que me ouvia, que eu pedia força. Então eu aprendi a me encontrar sozinha, eu aprendi a fazer companhia para o meu eu. Então hoje eu vivo nesse país e realmente eu consigo me sentir bem aqui. Por quê? Porque eu realmente consegui me encontrar aqui. Mas são situações que realmente pesam bastante, principalmente para nós estrangeiros. Por quê? Porque a gente sente falta da família, porque a gente sente falta dos nossos amigos, porque realmente a realidade daqui é essa. Como vocês viram na abertura do vídeo, eu mostrei para vocês ruas onde você não enxerga ninguém, e também eu mostrei para vocês um lugar onde parecia assim um deserto. E é nesses lugares que eles gostam de caminhar, andar de cavalo, andar de bicicleta. As pessoas mais de idade gostam de sentar nesses bancos que tem nesses lugares, porque ali eles sentem muita paz. Ali praticamente não tem movimento nenhum de carros. Então é esses lugares que eles procuram aqui, e lugares assim não faltam aqui na Áustria. Agora eu vou mostrar para vocês o quintal da casa da minha vizinha. Meus amores, diz para mim se essa vista não é maravilhosa. Incrível, né? Somos rodeados por montanhas, por Alpes. Lugar muito gostoso. E olha só, meus amores, eu vou mostrar aqui para vocês a casa da minha vizinha. Aqui tem uma piscina que eles curtem muito no verão. Também eles fazem fogo. Olha só. Então, eles curtem realmente o quintal da casa, mas pela parte dos fundos. Eles não são pessoas de ficar na frente da casa. Pro lado de lá da casa dela, ela tem uma área maravilhosa, mas eles não ficam aqui na frente. Eles sempre ficam nos fundos. Isso é algo que aqui na Áustria, realmente, os austríacos, eles são assim. Eles gostam de ficar nos fundos, deitado na grama, curtindo o sol. Só, meus amores, então é assim que eles gostam de viver aqui. Reservados, eles são muito educados, eles são muito de respeitar o espaço da outra pessoa. Eles não gostam de muita barulheira. Isso assim é em tudo, eles não gostam. Eles não são de colocar música alta, mesmo no verão. Se esse pessoal tá aqui nos fundos, eles até colocam uma musiquinha, mas dificilmente é uma música alta que eu escuto aqui no meu quintal. Realmente eles são muito de respeitar o espaço do outro, algo que eu vejo que é muito diferente do Brasil. E seria isso no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Deixem o seu like, deixem o seu gostei, compartilhem esse vídeo com seus amigos, seus familiares, postam ele nas redes sociais. Com isso vocês realmente me ajudam bastante. E me sigam também na plataforma do Instagram. Lá eu compartilho muitos looks do dia e muitas lindas paisagens. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchuss!